Olá pessoal, já estou aqui com as lavadoras e ventiladores da Bristol, aqui no Paraguai. Minha ideia, essa aqui é a Assunção, toda o mesmo do Brasil. Essa aqui parece aquela minha ideia 13 quilos lá do Brasil, tirando só esses dois botões, só ter o liga, desliga, programação. Agitador da Impeller da 13 quilos lá do Brasil. Filtro, que dispenser, mesma da do Brasil. Amaciante, sabão em pó, sabão líquido, invertido, alvejante. Vamos ver se esse aqui tem soft close. Soft close, tem soft close. Minha ideia, essa aqui foi a mesma que eu vi numa loja chamada Pérez Ramírez. Aqui é o dispenser que nem as outras. Impeller. Esse aqui é bem parecido com essa daqui. Muito parecido. Também, né, da minha ideia. Essa aqui não tem programação, essa aqui. Quer dizer, tem programação, mas Impeller. Filtro. Eu acho que eu vi. Não, mas não gravei não. Pera aí, eu tô passando por cada máquina. Que deve ser sabão, amaciante. Oi? Acho que é alvejante, ó, amaciante. Amaciante fica aqui. Amaciante. Soft close. Mais uma com soft close. Duas com soft close. Bristol. Miller Energy. Primeira vez que vejo uma. Filtro. Nossa, esse filtro parece o filtro das lavadoras com impeller, só com impeller. Agitador, que nem lá do Brasil. Cesto de Popmatic. Popmatic 8 quilos, não é 6 quilos não. Trava, aqui a trava. Sabão em pó, sabão aqui é alvejante, amaciante. Eu jurava que essa aqui ia ter soft close. Samsung, 8 quilos. Aqui parece ser algo para proteger a parte de baixo, motor, equipamento, mecânica, essas coisas. Agitador parece que aquele que é aquela que parece que é aquela que eu vi lá lá na loja da Samsung, no shopping. Aqui. Filtro. Nossa. O filtro desmonta dessas máquinas. Aqui é a dispensa de, acho que de amaciante. De amaciante. Dispensa centrífugo. Que nem aqui. Que nem nessa aqui não tem. Essa aqui é amaciante no. Aqui é a dispensa de sabão. Não tem de alvejante. Não tem dispensa de alvejante. Jurava de novo que tivesse soft close. Whirlpool, essa aqui eu nunca vi. E essa tampa já é, ó. Que as máquinas lá no Brasil é assim. Aqui você pode virar a tampa. Negócio. Esse impeller parece da LG Turbo Drum que eu vi uma vez. Filtro. Aqui parece. Nossa, parece ter dois dispensers de amaciante, mas um é um filtro que a água passa pra cá, acho que joga pra cá. Aqui é um amaciante. Aqui é um alvejante, ou um sabão líquido, mas eu acho que é alvejante. E aqui é sabão em pó.
CWH15, essa aqui se vê no Brasil, a BWF15, WK15. Aqui também é difícil de tirar o dispenser. Sabão em pó, Rabone em pó. Ah, essa aqui tem um dispenser de sabão no português, que nem lá no Brasil. Amaciante e tira manchas líquido. Mesma coisa. Eu acho que essa aqui o programa Samsung 13 kg de capacidade. Aqui eu vi ela falou 15 kg. Aqui deve ser, não é pra usar um super delicado, mas não é, claro que não é super delicado nem na Panasonic. Impeller, filtro, aqui a trava, acho que é magnético, dispenser, sabão líquido e amaciante. De novo jurando que tivesse soft close. Whirlpool, que é a Brastemp 13 kg lá do Brasil, ó, que tem negócio de dispensa de água quente. Filtering, mesma coisa da BWK na BW 13 kg. Dispenser. Isso aqui parece uma BWR12. Tira mancha sabão líquido. Tira mancha sabão em pó. Amaciante. Esse aqui é o dispenser em português. Aqui vem em espanhol. Fusilogic. Eu acho que ela é a Fusilogic. Não, com certeza. Ah, igualzinho. Fusilogic. Válvulas de água quente e água fria. Mini impellers. Na Brastemp BW17 BW17 também tem isso. Eu não sei o que é isso aqui, mas eu acho que não deve ser nada demais. Filtro duplo filtro. Oi. Filtro desmontável dos dois lados. Achou aqui. Alvejante, sabão em pó e amaciante. Dispenser também é centrífugo. Gostei desse agitador da Turbo Drum, porque ele, se tivesse alguma loja de máquina de conserto. Electrolux, sim, é Electrolux. É uma Electrolux. Queria que aqui tivesse frigideira e mais uma capa de coisa. Impeller. Filtro. Ai, aqui não parece nada. Sabão em pó. Pelo jeito não tem dispensa de amaciante. Essa aqui é quantos quilos? 12. Nossa, até soft close, ó. Soft close. Essa aqui não tem. Nove quilos e meio. Electrolux 9,5 kg. Impeller com duplo filtro. Diferente dessa aqui que não tem duplo filtro. Gostei desse aqui. 9,5 kg. É pequena, mas tem bastante coisa. Aqui um duplo filtro, esse aqui eu não consigo tirar. Esse aqui eu também não vou conseguir. Aqui um dispenser de amaciante. E de sabão em pó. Essa aqui parece que tem só um dispenser de água quente. Aquelas lá já tem a tampa para tirar o negócio de água quente. Aqui. Aí. Minha ideia. Impeller.
dispenser. Que é sabão líquido. Também para sabão em pó. Amaciante. Agora é a vez das front load. Front load. Essa aqui tem também para gatilho. Ai, que bonitinha, pequenininha. Ah, essa aqui é aquelas pequenininha, 4,5 kg. Arrastador pequenininho pra caramba, pra uma pessoa só. Filtro de drenagem, 7 kg. Dispenser. Sabão em pó pra lavagem, amaciante, sabão em pó pra pré-lavagem. Licença. Secadora Whirlpool. Aqui. Esse aqui, essa parte aqui eu não sei pra que serve, mas eu acho que é pra tipo, não sei lá. Acessório pra tênis. Filtro. Esse aqui não deve abrir. Rapidinho. LG VC4 é a mesma que a tua, Eloy. Só que a sua é 11 kg seca 7, essa aqui 12 kg seca 7. Arrastador de ferro. Acendeu o flash agora porque tá meio escuro. Filtro de drenagem. Desligar o flash. Dispenser. Sabão em pó pra lavagem. Sabão em pó pra pré-lavagem e amaciante. A música tá um pouquinho alta, por isso que eu vou caminhar pra cá. Samsung com Edge Wash. Essa aqui, essa dá pra ver muito dessas novas com Edge Wash aqui no Paraguai. Porque lá no Brasil também tinha essas com Edge Wash. Tipo, vocês... Ah, esqueci... Tipo assim... Ah, esqueci uma roupa. Aí você pode pôr aqui. Aí você pode pôr aqui dentro. Aqui a música tava muito alta aí. Aqui é o Edge Wash. Interior. Aqui. Parece muito uma LG. Aquelas antigas LG. Arrastador. Filtro de drenagem. Aqui. Sabão em pó para lavagem. Amaciante. Sabão em pó para pré-lavagem. Onde é que é? Abre aqui na lateral. Parece uma secadora. E é uma secadora. Dispenser? Não, tem dispenser aqui não. Arrastador pra coisa. Um filtro. Aqui deve ser. Eu acho que é um. Não sei o que é isso. Pra essas máquinas. Rapidinho, deixa eu ver. Aqui tem um tanquinho aqui também. Arno Lavette. É o primeiro tanquinho da Arno que vejo. E essa aqui parece ser aquela lá do Brasil. E aqui. Impeller, um agitador. Filtro. Aqui deve ser um dispenser. Aqui é um dispenser para sabão e amaciante. Amaciante escorre aqui. Entendi. É porque é na parte de cima que você tem que colocar. Tá, continuando. W, verde, E, Y. Midas. Lavadora Midas. Verde. Eu gostei desse interior dessa Midas. Vou tirar foto.
virar um pouquinho mais pra frente. Pronto. Tirei foto. Spencer. Não, aqui é um filtro de drenagem que não tá conseguindo abrir. Não tem como abrir. Eu acho que tem aqui. Sim. Não. Tem como não. Deve ser o botão de liga e desliga. Spencer. Sabão em pó para lavagem, amaciante e sabão em pó para pré-lavagem. Whirlpool, 7,5 kg. Eu acho que já tô sendo spoilerzado porque a Tóquio Sicília. A Tóquio Sicília é menorzinha. Interior. Arrastador. Cheiro de água. Parece que foi testado. Eu acho que foi testado. Aqui não tem filtro de drenagem. Spencer. Sabão em pó para lavagem, sabão em pó para pré-lavagem, amaciante. Tóquio Sicília. Ah, interiorzinho pequeno dessas Tóquio Sicília. Acho bonitinho. Essa aqui é quantos quilos? Eu acho que é 6 quilos. Acho 6 quilos. Nossa, aqui no Paraguai tem bastante dessas máquinas pequenininha. Arrastador. Filtro de drenagem, arrastador fino. Tirei foto. Aqui. Sabão em pó para lavagem, amaciante, sabão em pó para pré-lavagem. Mais uma Tóquio Sicília. Eu acho que dessa vez é maior. Inverter 10,5 kg. 10,5 kg. Interior parece a da Midea. Muito igualzinho da Midea. Arrastador. Deve ser um filtro de drenagem. É um filtro de drenagem. Aqui ó, 10,5 kg. Spencer. Sabão em pó para lavagem, amaciante, sabão em pó para pré-lavagem. Eu acho que estão testando a... Pera aí, esse interior aqui é igualzinho dessa aqui. É? Essa aqui? É, essa aqui. Agora eu sou Jedi, que nem você. Tá. Tá apagado. Aparrado. Igualzinho do interior dessa Midas ali. Ai. Aqui. Arrastador. Mesma coisa que também não tem como abrir o filtro de drenagem. Agora consegui falar. Spencer. Sabão em pó para lavagem, amaciante e sabão em pó para pré-lavagem. Aqui. Midas. Não, Midea. Secadora Midea. Arrastador. E filtro. Aqui é o filtro. Filtro pega fiapos. Desligado. Midea 10 quilos. 10 quilos, seca 7. O interior já é um pouquinho maior. Arrastador. Diferente dessa. Tomei um susto. Diferente dessa aqui. Arrastador de
Arrastador 4B. Filtro de drenagem. Essa aqui é a Storm Wash. Dispenser. Bota sempre essas máquinas no off. Sabão em pó para lavagem, amaciante e sabão em pó para pré-lavagem. Vai ter mais uma front load. Win. Aqui. Interiorzinho. Arrastador. Aqui. Tá cuidado aqui atrás. Ah, tem duas travas aqui. Não, se abre. Ah, não tem negócio pra apertar o gatilho. Aqui. Sabão em pó para lavagem. Amaciante e sabão em pó para lavagem. Então aqui, ventiladores agora. Ventiladores. Mondial, deve ser um Super Power 30, VSP30. Deve ser um Super Power. Aqui, circulador Tóquio. Parece um Britannia C50. Tóquio Blue. Eu acho que esse aqui deve ser pra ligar e desligar. E aqui é o controle de velocidade. Nossa. Aqui o negócio pra arrastar, pra oscilar. Tóquio Blue. Outro Tóquio. Industrial. Aqui. Warson, acho que é Warson. Tóquio. Warson. Tóquio. Win. Warson. Continuando. Esse aqui deve ser o... Esses industriais tem um motor grande, parece. Não, e tem um motor grande. Win. E esse Win daqui, o Win também. Então aqui, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve, ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo para seus amigos e inscreva nos comentários que achou desse vídeo. Tchau!